あ、入ったね。来た。どう？ボンジーア、これボンジーア、これボンジーア、ボンジーア、おはようございます、こんばんはね、あ、ボアノイチ、こんばんは、ボアノイチ、元気、これサムいいんやけど、あれが入って今度誰が強いの、シュー、お前した、てっぺいさん、てっぺいさん、てっぺいさんは、お前した、お前した、あ、大分の見えるの、あれあれムー大会、深谷、言ったよな、ちょっと黙れよ、お前ら。ピンコンできなくなるやろ。あれあれ、はい、集中して、集中して、あれ、集中して。あれ、何入ってんだよ、深谷。深谷、ハゲちゃってんじゃん、早くしろよ。まだ入ってないの、マジで、お前、本当に。あれボニシーも悪いぞ、ね、お願いします、あれ日本語忘れた、日本語だ、あれうまい、うまい、うまい、あれいい、今のだからいい、que é Pericles Chamusca, atualmente eu sou o treinador do Al Faisal da Arábia Saudita, para mim é um prazer muito grande estar reencontrando com todos os meus atletas campeões aí de 2008, sem dúvida foi um dos grandes momentos da minha carreira que vão ficar para a eternidade, porque foi uma conquista muito grande dentro do meu trabalho como treinador. ちょっと着替えてくるわ、俺も。え？ちょっとムーつないでよ、この間。何ハゲ？ちょっと待ってね。なんか犯罪者来たぞ、犯罪者。いやほら見て、エイジユニフォーム着てる。マフィア。マフィア、ヘイ。マフィア、マフィアが来た。おはよう、ボンチーヤ、ボンチーヤ、ボンチーヤ、あれ、うるさい。ボンチーヤ、アタカマジョさん。ちょっと黙らせて。あれ、エイジに黙らせて。もうめけなさそう。エイジ、シャラップ、エイジ、シャラップ。はい。エイジ、シャラップ。うるさいよ。おかや。いい？おお、あ、大丈夫、大丈夫。日本語大丈夫。食べて。たけぶらの、エイジ。ああ、シャムササ。ああ、ボンジー、ボンジー、ボンジー、ボンジー、ボンジー、ボンジー、ボンジー、Ale, para finalizar minha parte, falar que esse momento é um momento assim delicado para toda a humanidade, né, para o mundo inteiro, e que é um momento que todo mundo tem que refletir, toda a humanidade, o que a gente pode fazer de melhor depois disso para cuidar do nosso planeta e refletir sobre nosso propósito de vida. Robega, vai ter que ir, Robega. Vai tá? Vai. Ô, Xingu! Xingu, Miguel Sou! Nossa, né? Tô barabara na ter, cara. モリエがシャムスカに質問があるらしいよ。モリエ、モリさん、はい、お前うるせえ、ちょっと黙れ、お前は。あ、ごめん、ごめんなさい、ごめんなさい、泣き。4年後ぐらいにセンターバックをサウジアラビアで探してるって聞いたんですが、大丈夫ですか、まだ。いやお前売り込みかよ、お前おいしげ、おいしげよ、お前3年か4年後、3年か4年後、3年後かな、お前どんだけ稼ごうと思ってんの、お前ちょうどセンターバックが必要としてるっていう、eu já tentei contratar ele umas 3 vezes, mas ele é muito caro。 ああ、福谷と俺入ってるよ、福谷と俺食べとよ、ペアと俺入ってるよ。ねえ、ペア。ユシアキも入ってるわ。安いよ。この中で、サムスカに選手として誰が欲しいかって。あれ、エオフィール、ロシコ。com certeza、エジプト。
Com certeza é Ed. Você! Caralho! Ela viu! Ela viu! Vamos caçar! Esse time aí é muita qualidade de se juntou, né? É um time de muita qualidade. E qualquer atleta aí desse grupo iria me ajudar. Alguma pergunta mais? Isso assim. Oh. 懐かしいね、エジと。ナイス。ナイス、エジ。おりゃ、あの時代、監督が引いてた時代に大変だったこと。Sem dúvida, sem dúvida foi 2009, né? E foi um ano que nada deu certo. Um somatório de coisas fez a gente ter uma sequência muito ruim de resultados, né? Então esse foi um momento mais difícil aí que nós passamos no 8. Da Tetai Kai. Benkyou natta na. Mas, demo, aí o que aconteceu foi じゃあそのネガティブな部分をじゃあポジティブに持っていくための作業っていうのは監督としてどういうことを心がけていたとかそういうのはあります？Isso faz parte, né, da nossa amadurecimento e crescimento como treinador, né, as várias fases que a gente passa na nossa carreira. E como a gente tem sempre convicção das nossas ideias e acredita muito nas nossas ideias, então isso mantém a gente firme para a gente seguir buscando o crescimento e a melhoria na nossa carreira sempre. Nishi! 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 Hey, Mizo! Gordon, ちょっと黙れ、Gordon は。Gordon。あ、ごめん。ごめんなさい。大輔は何かある？シャムに。森！森チキッター！おい、おい、ゴルドン、ゴルドン、シャラップ、ゴルドン。あ、ごめん、ごめんなさい、すみません。エジ、エジ、今何やってんの？はい？エジ、今何やってんの？知りたい、知りたい。ねえ、それする？それ、あの、ミスターチャンネルも出てるから、それ見て。いやいや、似合ってくなって、深谷。じゃあ、大輔いいよ。はい、またお前らもう入ってくるなって、お前。肌、回らんやろ、お前。なあ、司会が。大輔いいぞ。はい。お久しぶりです、シャムスカさん。ああ、高橋さん。よろしくお願いします。僕自身が、シャムスカにこう、見出してもらったというか、あの、本当に、無名なところから、こう飛躍させてもらったっていうところで、その選手をこう見るときに何を大事にして見てたのかなっていう、あの僕寄りの質問ですけど、単純に、はい、いいじゃんいいじゃん。いや俺も俺も俺も、no caso específico dele, ele era um jogador com muitas qualidades ofensivas e com força para defender. Então, é uma posição que exige essa qualidade, né, para jogar de ala com velocidade. Então, ele tinha todas as características para fazer bem, né, essa função. E eu me lembro de uma história, Ale, que quando eu estava fazendo os exercícios com ele de drible, eu queria que ele melhorasse um pouco mais a situação de um contra um, e ele falava que estava trabalhando com músculo que ele nunca tinha trabalhado na vida dele, que a sensação dele era essa. Roberto, seja bem-vindo. E aí, meu povo? Grande líder no meio-campo aí, ó, grande líder. Oh. Tudo bem com vocês? Chegou cedinho, tá certinho o horário você. Tá certinho. Mudar as crianças. Mas disso que não ia. あれあれ。ちょっと待って。ちょっと日本人の方、皆さん静かにしてね。エジうるさいよ。エジうるさいよ。ホベお願い。E aí, meu pessoal, tudo bem? Saudades de todo mundo, cara. Que legal rever vocês. A
gente, hoje eu estou trabalhando com uma clínica de emagrecimento aqui no Brasil, há 2 anos já. Inclusive o Ed foi o primeiro que veio aqui, já emagreceu 15 quilos, mas ainda tem mais 20 para perder. E saudade de todo mundo, cara, que prazer ver vocês. Mas ele bebe demais, aí fica difícil. Cara, pro torcedor é só saudade também, eles que nos apoiaram tanto aí, na época que a gente teve aí. E foi uma lembrança maravilhosa. Sobre o time, eu falo para todo mundo aqui no Brasil, enquanto os caras que eu joguei junto na época aqui do Brasil, e falo abertamente que esse grupo foi o grupo mais gostoso que eu joguei, cara. Foi o lugar onde a gente percebia que os jogadores chegavam antes dos horários que estavam combinados, justamente para ficar junto, para brincar, para fazer palhaçada. Então, esse grupo vai estar na memória para sempre. コベすごくいいこと言ってるときにさ、モリゲとかさ、チャットでさ、フカヤをさ、いじるのやめてくれるから、お前ら。コベの時間ほんと、俺も集中して聞いてるのにさ。コベの時間をさ、入っていくんだね、チャットでやるの。あ、ムーが言ったね。ムーが言ったね。たぱらんど、こいつとじいたん、ボアザイ、モリゲタ、たぶりんかのゴンフカヤ。フカヤ tentando se concentrar e ele não consegue. ごめんね、ムーが悪いからね。フカット、フカット、エッジさん。ムーと森重が悪いから、このセット。フカット、エッジが髪型一緒。オレのムーアイ。フカヤエッジ tem a mesmo corte de cabelo, pô. はい、エッジ、メウソさん。アレ、eu tô aqui no Brasil ainda, trabalhando com escolinha de futebol.Com trabalho, nós temos um campo sintético aqui, e que faz de dia trabalha com escolinha de futebol e na parte da noite a locação de campos, né? E como eu tinha falado na outra vez, eu junto com o Rafinha, que é do Flamengo, que jogou no Bayern de Munique e tudo, que somos sócios aqui. Essa é a atividade que eu estou fazendo aqui agora no Brasil.Por isso, mas aí tem que falar, é tipo sério ou falar tipo as resenhas mesmo?いや、もういいわ。もういいよ。満足。なければまあ。もう大丈夫。だぼう。お腹いっぱい。大丈夫。もうお腹いっぱいだわ。大丈夫。こっからさ。お天使のペジタバラマイナだ。あれ、esse de branco é o Taikai? Esse de branco é o Taikai? É. Mas ele, nossa, tá mais feio ainda. Mais feio.懐かしい懐かしい。はあ。おいや。かっこよくなったつもりだけどな。メトカパセチラカベス。質問ある人はもう手挙げてちゃんと。前レバタマオ、ゲキセバラレバタマオ、プリメオルコシノズモモ。いい。シンゴさんが一番早かった。シンゴさんからじゃあシンゴさんどうぞ。はい、シンゴプリメオ。Porque eu levantei as duas mãos? うるさいな、お前は。手挙げたんだけど。エイジミューソン。エイジミューソン、ゴールドシャラップ。はい、シンゴさんお願いします。ちょっとサッカーの話とはちょっと違うんだけど、まあ、ファンサポーターが多分見てると思うので、皆さんがこうなんかファンサポーターからなんか、まあ、されて嬉しかったこととか、なんかプレゼントとかでもらって嬉しかったものがあれば、まあ、時間があれば一人ずつ。森重が。すごいプレゼントって、わかるもん。お母さん、お母さん、お願い。どれ、さくはこういう palavra。なんだじゃ。Vocês lembram que não esqueçam? Até o dia. Já vai lá. É, o母さん、もらったことない。もう、nunca recebi nada。じゃあもう、福谷はもらったことないでいいね。はい、じゃあ、福谷nunca recebeu nada。はい、ありがとうございました。はい、次。じゃあ、そう、森さん。周作も喋ってないです。周どんどん喋って。周作。僕ありますよ。横断幕ですね。自分がデビューして、eu mais lembro é 大分のスタジアムに。お meu nome que eles colocaram 西川周作っていうのを見たときは。Não sei se foi o melhor presente da torcida, né? Eles tenham colocado meu nome aí. Alguém mais que quer falar? Morishige, o negócio. Ai. Ureshikatta mono?
考えとけよ、考えとけ。考えとけよ。このマップなんだよ、考えとけよ。はい、何あの、ナビスコの決勝戦の、あのスタジアムの雰囲気は良かったんで。考えとけよ。お前さ、考えとけよ。考えとけよ。もう一回、あれが嬉しかったっす、やっぱり選手。ちょっと選手にとっては。おい、お前、ロープレスレンチプロミ。お前、今更もう好感度上がんねえんだからさ。そうだよ。一瞬待って考えとけよ、もう。あ、ゴラボセパレズ。お前のテンペンサドナム。ムー、ムー、ムーやろ、ムー、ムー、ムー、ムーで、ムーで。やっぱり1000円ですかね。はい、もう一周。お前軽いんだよ、軽いっすよ。慎吾さん振っていってください。誰に聞きたいですか。もうでも現役選手いないでしょ。え、敵は現役選手一人いた、一人いた。あ、ごめんごめん、吉明、ごめんごめん、吉明。写真、写真、写真、写真、ない。あ、ポット。これやろ、これ。これ、これ、あ、大丈夫、大丈夫。いや、真面目に、真面目に、真面目に。そうですね。これは整理、整理、整理。あの、ものっていう、ものじゃなくて、その、大分から移籍したのにもかかわらず、その、毎試合、毎試合、あ、その、大分で試合があるときに、なんかいつもその、拍手をしてくれて、で、去年も、まあ、大分で試合があったときに、まあ、たまたまキャプテンで、あの、フェアプレーの宣言を したんですよ。その時もすごい温かく、なんか拍手で、なんか迎えてくれ、すごい、温かいサポーターだなって、いつも感じてました。ありがとうございました。大分のサポーター、温かいよ。温かいです、温かいです。間違いないですね。ね、温かいよね。ちょっと待てよ。はい、次、質問ある方、挙手制、早い人。alguna otra pregunta? alguna otra cosa? falar? ないんかい。質問お願いします。みんなさ、どういうのもらったら嬉しい？いいよ。デジャブや。デジャブ。大分帰って、帰ってくるで来れる機会があったら、どこに行きたいかなって。エジ以外で。エジ以外でだって。エジ以外でシャムとホベに聞いて。あれ。チュパワチュパワ。エジ。え。何が喋れば。ホベを喋ったし。おお。ヤコマチョカルイ。ヤコマチ。エジは。Eu tava com uma viagem programada para esse ano, cara, para ir aí passear com a família. Me leva também, Beto. Ô Beto, me leva. Não, Ed, não. Eu tava com a viagem programada, cara, pra ir. As crianças estavam super felizes, né? As duas meninas nasceram aí. E... também fiquei feliz agora. A gente queria ir, mas aí aconteceu esse problema todo aí. Vamos ver se lá na frente. Tava falando com o Edmilson, que ele falou que a gente tá pro Dyke fazer um jogo aí pra gente ir, pô. A gente matou a saudade. Né? Imagina todo mundo junto aí. O Edmilson vai apitar o jogo, viu? Tá gordo pra caramba. Só depois do jogo. Coloca... eu ia direto pro treino. A gente coloca essa música pra dar dura no Ed durante o jogo, quando a gente marcar. Isso aí, ó. Aí, então. Isso aí. Para ter daqui. Eu quero voltar aí pra poder ir no Otoya, no restaurante Otoya. É, eu gostava bastante de lá. Oh. 80°, 80 graus. 80°. É, sempre é. Você, olha! Olha, por que o Chamusca fala? Edi vai sair dele, deixa eu. Sai dele, sai. Olha! Por que o Chamusca, quando o Chamusca fala, todo mundo dá risada? リスペクトが違うから。ちょっと、これ9時まで行けそう、みんな。大丈夫ですよ。天候使ってもらったら。ラムスカとかも。オッケー。大丈夫。ダメな人はもう退職するから、どんどん。
ダメな人は退出していいから、取りに行ったら。深さんいいよ、退出して。深さん退出していいよ。エイジポジータイザー、チキゼ。お前、暇してたな。え、パリアサーデー。あ、ヨシアキ。どうぞ。大輝さんのチャンネルなんで、ちょっと、大輝さんにちなんだ質問を、シャムスカに。シャムスカ、元気今頃2008年のナビスコの決勝でフォワードであの時デカ盛りも調子良かったんですけど大輝さんを先発にした理由は何ですか？Que eu me lembro, na verdade o Daik estava recuperando, se não me engano.De alguma lesão tornozelo, alguma coisa que ele estava se recuperando no jogo contra o Nagoya, ele não participou, né? E depois ele conseguiu se recuperar para jogar a final. Morishima também era um excelente atacante, com características diferentes de Daiki. E para esse jogo contra o Shimizu, o Daiki tinha.As qualidades e a característica também e a experiência que a gente precisava para um atacante na final. Oh! Muito obrigado! Ah! Ah! Daiki Takamoto! Ah! Daiki! Yes, so!初めて聞いたんだけど、ヨシアキなんかすげえぶっこんできたな。いや、やっぱナビスコのね、話題をしないとね。あいいね。じゃあ、そういうことどうぞ。いいよ。いいよ、いいよ。じゃあ、次。ポジパテ、他に。これ、muito bom、あの、や、primeira vez que eu escutei。シンコさん。これ、muito bom。じゃあ、起用の話をしてたので、自分が出れないときに、その左サイドを、ヨシアキと、あと、他の選手で迷ってたと思うんだけど、ヨシアキにした決め手みたいなのは、あるんですか？Na verdade, durante a competição, sempre que a gente tentava fazer uma postura mais defensiva ou tinha que fazer alguma alteração na ala esquerda, era Fujita que jogava, né? Que Fujita, ele conseguia jogar em várias posições, né? Jogava de volante, jogava de zagueiro, jogava na ala. Então, ele é um jogador que tem muitas características...E dá para fazer várias funções. Então era sempre Fujita que jogava normalmente na esquerda, quando o Shingo não participava, né? Obrigado. O Almighty だったからね、ヨシアキはね。Obrigado, シャムスカ。ちょっと現役選手からの。うるさい、Fujita さん。うるさい。現役選手。おめえなんかありそうじゃん。お前一番若かったんだからさ、19歳やったな、当時。はい。なんかないの、そういう。ないこと。今はもうベテランになって、お前の。Agora eu... Não, claro, o nome do... mais veterano do clube, né? Tocou nai des. Não tenho nenhuma pergunta, não. Nain kai! Nain kai! Ah, já, Morige, aí vai. Eu fui no volante, mas... Oita, Tori, Nita, Ni. Mas, no time, Túlio e Eji estavam no volante.うん、はい。で、まあ、ホベも後で入ってきたんだけど、で、ボランチでノーチャンスでセンターバックになったんですけど、で、アビスパ戦、そのセンターバックにコンバートしたのは、なんか理由があったのか、ただ単にボランチでノーチャンスだったから、センターバックに使ったのかっていう。Isso foi uma coisa bem interessante, porque foi uma coisa que nós discutimos dentro da nossa comissão técnica, né, com todo mundo.Que pelas características de Morishige, ele seria melhor zagueiro do que volante, porque ele tem a característica mais específica para jogar de zagueiro. Quando a gente pensou nisso, foi de aproveitar o potencial dele de jogo aéreo, a qualidade do passe, a leitura do jogo vindo de trás, o passe dele era muito bom.Bola longa, então ele tinha muitas qualidades para fazer o zagueiro que joga por dentro, que é uma posição muito importante no 3-5-2, né? E, na verdade, foi uma decisão muito difícil, porque a gente teve que tirar Mick, que era um dos líderes do time, para poder fazer essa reposição. E foi uma substituição, a gente tirou um dos jogadores principais, em termos de liderança, para colocá-lo.
いや、それすごいよ。俺、覚えてるもん。うん、中断期間中かな一発目 FC トークやったやん。そうで、ミキさんからモリゲにさ、変わってさ、2対1で勝ったんかな、あれ。そう、大輔が。大輔が入れた。大会からロングパスから大輔が入れて、2対1で勝ったんやな。いや、あの試合負けてたら、多分、降格ぐらい行ってたよ、マジで。あの試合、ほんと相当大事だったもん。なんエイジとホベはないのなんか質問は。相当エイジ、何静止がそれ。エイジ、ホベ。エイジ。はーいはい死んでるやろ、もう。死んでるやろ、エイジ。死んでる、寝てたな、あいつ。Eu lembro de uma coisa engraçada nessa formação, que quando a gente jogava contra os brasileiros, por exemplo, eu lembro de uma história legal do Robson Pontes, lembro do Austin, que eram pessoas que a gente conhecia, batia um papo, os caras falavam assim pra gente, meu, esse zagueiro de vocês, esses três zagueiros, o que acontece com os caras, velho? No meio nem parece que é japonês. Os caras descem a porrada. Eu falava pros caras que os três zagueiros nossos da zaga era tudo da máfia. Eu falei, cara, os caras é tudo da máfia, tudo doido, cara. Então, assim, essa formação da nossa zaga, cara, era demais. Então, essa parte de defensiva, eu acho que fez muita diferença. Pro lado que o brasileiro ia, ele tomava no meio mesmo. Então, isso eu e Edmilson, a gente dava até risada ali, porque os caras passavam por nós, não, vai tomar no cu, esses caras só descem porrada, não sei o quê. Isso aí era legal. Fala pra eles aí. ああ、モリゲとフカヤと大会がマフィアっていうことね。クレイジーってことね。そう。まあその。クレイジー。ああ、まあ。大丈夫。まあ、とべよ。おフカヤ、だから、フカヤ、な、なつこそら、バックル、スカラ。スカラ、スーカーね。何してるんだよ、こいつ。うるさい。もう、さっきも言ったけど、ここ、視聴者わかんないから。この、身内してネタじゃん、それ。あ、知らないんで。もう、大好きとか。大好き。何や、できた。大好き聞こえる？か、鼻の調子大丈夫？聞こえますよ。大丈夫。おい、みんなバチ当たるぞ。おい、ちょっと静か。ナビスコカップの時にさ、前半の途中ぐらいかな、岡崎と俺が競り合って、ちょっと倒れ込んでる時に、俺の後ろからすっごい蹴ってくるやつがいるの、ケツを。思いっきり。お前、俺、岡崎選手が蹴ってんのかなと思って、パッて上見たら、ホベが俺のお尻めっちゃ蹴ってた。ホベ、それ覚えてる？ホベが笑ってんの。それ、テレビ見たら、試合見たら分かると思うけど。Cara, final, cara, final, esse meu na frente chutava, velho. フカヤはなんかないの、お前、フカヤは。ないですわ。はじゃあ退出してじゃあ退出してくれじゃあ退出ありがとうございました深谷くんありがとうございますエジ深谷のこのラーダーにとってじゃあもう嫌いで食べれるわ楽しくいや何も決めてなかったな primeiro eu queria falar do Kanazaki né como ele não fez nenhuma pergunta aí mas foi o primeiro ano dele na final da 2008 e ele foi um jogador decisivo, ele fez as duas assistências do jogo, né? E eu fiquei muito orgulhoso depois, acompanhei a trajetória dele como profissional e muito orgulhoso de ter participado um pouco aí na formação dele como atleta. Oh! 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 Kanazaki! Oh! Sugoi, né? Ale! Ale, ale!あれ、はい、でも、はい、監督に突っ込んでいくやつだから扱いづらいよ、今はもう。なくていいよ大丈夫それでも大丈夫それでも。喧嘩するから。だから、com certeza、vou estar sempre torcendo aí por todos。Eu queria dizer que para mim foi um prazer, uma honra como treinador ter feito parte desse grupo. Eu ainda não consegui.Assim, nada igual em minha carreira, desse ambiente que nós criamos aí. E o carinho também que a gente tinha da torcida é incomparável. Eu nunca tive em nenhum lugar que passei esse carinho do torcedor. E realmente fica na minha memória toda aí as boas lembranças aí do Oita e esse grupo maravilhoso que a gente pôde trabalhar.
はい、ありがとう、ありがとう。あれ、ありがとう。あと、ホベからもさっきあったけど、OB で大分でね、うん、まあ、コロナの影響で皆さん不安先がない方たちのためにもね、うん、チャリティーマッチじゃないですけど、大分で OB 戦、うん、まあ、現役の選手も時間があれば参加してね、うん、みんなでまた大分から元気をね、うん、日本、世界に発信していければいいと思ってるんで、ぜひそのね、機会をみんなで作りたいと思うんで、その時は参加してください、皆さん。いいですか？いい。Vou tentar fazer. Ô, mas fala pra ele, porque agora. Age は Zoom で参加で。何だっけ？Não, que? Eu vou ter que ir. Ah, dai, eu não saio daqui. ありがとう、今日マジでみんな。シャムスカーを含めて、ね。ありがとうね。ありがとう、ありがとう。みんなで。Ai, bye bye! Bye bye! Bye bye! Muito feio! Tchau, bye bye! O meu nome está assistindo a sair! Obrigado aí! Bye bye! Bye bye! Bye bye, Nishi! Obrigado!